Do you love me? Programa Alex Sabino. Oferecimento a Mil Alimentos, Rafa Super Varejão e Brux Hamburgueria. Hoje a gente vai mostrar essa delícia para vocês aqui no Franca Shop, ó, Divino Fogão. Eu já estive aqui várias vezes, mas hoje eu quero mostrar para vocês, ó, por que eu venho sempre aqui? Porque tem muita delícia, realmente quando eu como aqui, parece que eu tô em casa, ó. Ou na casa da minha mãe ou na casa da minha avó, porque a comida é maravilhosa. Vamos conhecer um pouquinho? Agora com o Osés, que é o chefe de cozinha responsável aqui pelo Divino Fogão. E fala pra gente, onde vem o segredo dessa maravilha, desse sabor gostoso aqui do restaurante? Então, o nosso restaurante não tem muito segredo. O segredo dele é fazer comida como se fizesse em casa mesmo, tipo, comida natural, itens bem tratados, bem selecionados, entendeu? Isso faz toda a diferença, né? Toda a diferença. É a mesma coisa que você estivesse comendo em casa, né? E uma curiosidade, assim, como você decidiu ser chef, ser cozinheiro? Ah, foi muito por amor. Tipo assim, gostava de cozinhar em casa, aí, tipo, surgiu a oportunidade, eu fui especializando na área, buscando cada vez mais. Ó, muita gente sabe, mas eu sou filho de cozinheiro, né? Então foi aí que eu entrei nesse ramo de querer cozinhar, de querer aprender. Uhum. E você é de onde? Você veio para Franca? Ah, eu sou do Maranhão, lá do interiorzão do Maranhão. Aí eu vim pra cá com a minha mãe, que ela veio no começo. Gosta de cozinhar também, ela faz uma comida maravilhosa. E foi assim que foi. Eu vim conhecendo a região de Ribeirão, vim depois pra Franca. E estamos aqui. É, então vamos falar assim, filho de peixe, peixe é, né? É, sim, sim. Então deixa o convite, quem não conhece o Divino Fogão, que eu acho difícil, porque quando chega aqui na praça de alimentação, já sente aquele cheirinho gostoso, né? Sim. Então deixa o convite, pessoal, vir conhecer aqui. Ah, então, pessoal, você que é daqui de Franca, da região, venha conhecer a nossa comida, experimentar a comida especial mesmo, bem tratada, bem coisa, feita pra você. Qualquer coisa, puxar a orelha, ó, chama o chefe que ele tá sempre aqui, viu? Opa, só chamar que nós estamos aqui pra servir você. Então vem pra cá no Franca Shopping Divino Fogão. Sim, vem. Programa Alex Sabino. Oferecimento a Mil Alimentos, Rafa Super Varejão e Brux Hamburgueria. Diretamente aqui do Franca Shopping, vou dividir uma coisa muito legal com vocês. Acho que vocês já conhecem, todo mundo já conhece o Amareto, tá aqui no Franca Shopping já há 30 anos, desde quando fundou o shopping. E o Amareto Pizza Grill tá vindo com uma novidade para vocês, ó. Além daquele buffet maravilhoso, aquele almoço que a gente já conhece, que a gente já passa que sente aquele cheiro maravilhoso, e agora a Bia vai contar um pouquinho para vocês sobre o Happy Hour, que tá vindo com uma proposta muito legal, né, Bia? Sim, a gente tá vindo com uma proposta muito legal. Além da gente já ter o Chopp, que é em dobro, de segunda a sexta. Chopp Antártica. Sim, o Chopp Antártico, copo de 300ml, de segunda a sexta, exceto feriado ou final de semana, das 4 às 8. A gente também vai ter a porção do Happy Hour para acompanhar com o Chopp. E vamos ter a pizza, que vem na opção do aperitivo. E é legal, você pode estar comendo. Porque vem no palito, né? Sim, ela já vem aperitivo, já é mais prática. Pizza não combina com chopp. Claro que combina com chopp, porque até gosto da mais no palito, imagina. A pizza já vem prontinha, você vai comer no palito. Com chopp, tem melhor. Sim, e dobro ainda. E ela já vem toda picadinha, bem mais prático pra você apreciar ela com o chopp Antártica e as porções que a gente vai ter. Olha, eu vou mostrar pra vocês hoje uma clássica, que é a calabresa, que eu adoro. Mas são vários sabores, né? Sim, a gente tem muitas variedades de sabores também. Temos vegetarianos, temos doces, temos de filé mignon, camarão, que a gente vende bastante. Vamos ter essa novidade do Happy Hour agora. Ah, então a gente vai mostrar um pouquinho para vocês, que eu já estou curioso, porque a pizza, ó, o forno já está esquentando. Sim. E já estão preparando, ó, eu vou dividir isso com vocês, ó. Acompanha aí. We'll be right back.
como eu prometi para vocês, ó, a pizza aperitivo no Palito aqui é uma clássica, uma marguerita e uma calabresa. Gente, tem coisa melhor do que pizza com um chope? Ou até mesmo assim com um refrigerante, com suco, ó, que tem coisas maravilhosas. Vou mostrar para vocês, ó. Eu tô indo, vocês não têm noção do cheiro que tá isso aqui, ó. Olha isso aqui. Ó, então não esqueça essa dica que eu deixei pra vocês, ó, aqui no Amareto, Pizza Grill, aqui no Franca Shopping, com esse happy hour fantástico pra vocês, ó. E o preço, vem conferir que vale a pena, viu? Olha que delícia. Programa Alex Sabino. Oferecimento a Mil Alimentos, Rafa Super Varejão e Brooks Hamburgueria. Quando eu vou cozinhar, eu gosto de escolher os melhores ingredientes para os meus pratos. Para um feijão tradicional, eu uso o feijão do Lino. Já o feijão tropeiro ou no tutu, é claro que eu uso o feijão do Lino. Feijão do Lino é bom em qualquer cardápio. Hoje vou mostrar para vocês, ó, a melhor barbearia. Ó, por que que a Barber Club é a melhor barbearia de Franca? Ó, são vários serviços. Vou mostrar um pouquinho do que tem aqui para vocês. Ó, me acompanhe, vem comigo. Além do serviço como corte, cabelo, barba, barboterapia de excelência, que vocês viram um pouquinho aí, você vai encontrar também limpeza de pele, depilação de nariz e orelha e também, ó, consultoria de visagismo. Então venha conhecer Barber Club, que eu assino embaixo.
Mandem. Yeah, this every day. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. Plastic bars from a copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. Plastic bars from a copy my steel. Programa Alex Sabino. Oferecimento a Mil Alimentos, Rafa Super Varejão e Brux Hamburgueria. Então, pessoal, como todo programa é muito especial, hoje vou mostrar para vocês uma receita. Olha, eu como bom filho de mineiro, eu tenho que ensinar vocês a fazer o verdadeiro tutu de feijão, né? Mas claro que é com o feijão do Lino, que é meu parceiraço. Na verdade, eu já uso feijão do Lino já há muito tempo. Não sou eu, minha família. Todo mundo que eu comento usa o feijão do Lino. Por quê? Porque é o melhor feijão de Franca em toda a região. E essa receita é simples. Prática, você vai conseguir fazer em casa. Porque eu falo assim, que o simples é mais difícil de fazer do que o complicado. Porque o complicado você vai usar manteiga, creme de leite. Então isso vai dar sabor. Mas fazer o simples é muito mais legal, porque a gente sabe que vai ficar saboroso, né? E o simples também é muito gostoso. Então, pessoal, para essa receita eu vou usar bacon, vou picar ele em cubinhos depois, calabresa, ó, farinha de mandioca, alho, cheiro verde e couve. Aqui a couve já tá picadinha porque a gente tem que otimizar o tempo, né? Então vamos à receita. Só lembrando, para você cozinhar bem, faz a mise en place. O que é a mise en place? Você deixar tudo montadinho da sua receita para você não errar. Não esquecer nenhum ingrediente. Então vamos começar pelo feijão. Gente, o legal, eu estive lá na fábrica do feijão do Lino e hoje é tudo muito evoluído, né? Então já vem tudo separado, não vem pedra, vem os melhores feijão, assim, já selecionado para vocês. Então eu uso e eu sei que eu estou falando que é de qualidade. Então, ó, feijão primeiro, eu vou colocar aqui. Ó, para 1 quilo de feijão, eu vou colocar metade da panela de água e vou colocar para cozinhar, tá bom? A água já aqui na panela, ó, o feijão... Vou colocar aqui. Quem usa o feijão do Lino sabe que ele, por ser muito bom, ele cozinha muito rápido, né? Então vou deixar na pressão. Como que eu quero que ele fique mais grossinho e desmanchando, que eu vou fazer o tutu de feijão? Vou deixar mais ou menos meia hora. Tá, mas é bom você dar uma olhadinha, vocês dão água seca, para não perder. Então vamos acompanhando aí, ó, que tem passo a passo para vocês. Ó, um pouquinho de azeite. E eu gosto de temperar mais no final, justamente para não salgar, tá? Porque eu tenho bacon, tenho a calabresa. E agora é só esperar meia horinha. Enquanto isso, eu vou picando as coisas, vocês vão acompanhando junto comigo, ó. Lembra que eu falei que é muito simples, ó, já piquei aqui, a couve já picadinha, ó, então eu vou só dar uma refogada, uma fritadinha aqui no bacon, na calabresa, que depois é só juntar com o feijão já cozido e finalizar com a farinha e a couve, simples demais, né? Ó, então o bacon, a calabresa já fritando aqui, ó, e o feijão cozinhando, e claro que eu vou fazer um arrozinho pra acompanhar, né? Gente, tem coisa melhor que arroz com feijão? Então hoje o prato principal, arroz com feijão, tutu de feijão. Acompanhar mais nada, só isso. Ó, só aguardando o feijão cozinhar, aqui já tá tudo prontinho, depois no final só misturar. Ó, o arroz também já está aqui, porque eu tenho no final uma convidada muito especial. Quem será? Será que ela vai receber um carimbo do chefe? Ó, então vocês viram que maravilha de feijão, realmente é o melhor feijão, indiscutível. Agora, ó, já tá tudo prontinho e eu vou misturar, ó, esse olhinho aqui da calabresa, ó, com bacon. Vai fazer um bem danado sabor maravilhoso aqui pro nosso feijão do Lino, que é um tutu de feijão, ó. Então vou fazer na mesma panela tudo, porque na verdade já tá tudo pronto, né? Ó, então vou misturar, vou acrescentar um pouquinho de couve.
Olha, é a gosto, tá? Você pode colocar bastante também. E tem uma pessoa aqui do lado que fala, calma, já vai, vocês vão saber quem que é. Ó, então eu já coloquei a couve. Eu vou finalizar, ó, bastante cheiro verde, porque a gente quer... Filho de mulher, a gente gosta muito de cheiro verde, né? Que é salsinha e cebolinha, que a gente fala que é o nosso tempero, né? E finalizar, eu gosto de colocar pouca farinha, tá? Que eu gosto dele bem úmido. Mas a gente senta farinha também de mandioca. Aqui eu tô usando uma de biju, aquela flocadinha. Vou contar uma história legal pra você. Minha avó, desde criança, ela sempre produziu farinha. Então lá em Delfinópolis ela tinha uma fábrica de farinha, uma farinheira, não sei como que chama. Então sempre, e até hoje tem. A minha tia que hoje cuida. E pra mim é a melhor farinha de Minas Gerais, lá da Serra da Canastra, Delfinópolis. Vai lá e procura. Farinha da Bidiquinha, fantástico. E aqui eu tô usando a farinha da minha avó. Lembra que eu falei pra vocês, ó, que eu vou acertar o sal no final, porque eu tenho a calabresa e o bacon que já são salgados. Como eu não conheço a procedência e a marca, e pra não estragar toda a minha preparação, eu vou experimentar agora e vou acrescentar o salzinho se necessário, tá? Só eu gosto de finalizar, eu gosto de fritar um alho, deixar ele bem fritinho, pra finalizar aqui no feijão, dá aquele gostinho mineiro, né? Então, olha, quem é minha convidada? Mônica Cacheta. É, gente, ó, o cheiro tá... A gente tava rindo, porque o cheiro tá muito bom. E a gente tava lembrando um pouquinho, né, das histórias de infância, de feijão. Como é gostoso o tutu de feijão, né? Gente, é maravilhoso. Tem cheiro de infância. E esse feijão aqui é maravilhoso, Alex. Eu sei. Eu sei. Nossa. Que você usa o feijão do Lino. Porque um dia eu vim aqui, eu abri a geladeira e tinha o feijão do Lino. Falei, olha, feijão do Lino. Gente, é verdade, tá? Porque a gente sabe que realmente muita gente que tá assistindo realmente usa. E agora vamos experimentar, porque eu não tô aguentando. A Mônica tá comendo, ó. Já tá comendo, gente, porque tá maravilhoso. Ó. Que delícia, Alex. Parabéns. Nossa, ficou perfeito. Que delícia, Alex. Então, aguarde, ó, em breve, mais receita com feijão tunino, viu? Agora a gente vai comer. Vocês acompanharam o almoço aí, mas eu voltei para falar com o Kleber, que é responsável aqui pelo Divino Fogão no Franca Shopping, para falar das novidades, que além do almoço, está vindo muita novidade por aí, né? Isso, a gente está trabalhando hoje com os pratos à la carte, onde você já chegou a provar. Eu assino todos embaixo, isso. Que é tudo muito gostoso. Sabe o que é legal daqui, Kleber? Que parece que está comendo na casa de vó, casa da mãe. Isso. Que é uma comida bem feita, né? É uma comida caseira, usamos só o tempero natural mesmo. Eu acho muito gostoso, de verdade. Se você não conhece bem ainda, porque tem várias formas de você estar comendo aqui, né? Isso. O prato mais índio do nosso hoje é aquele serve uma vez sem pedaço. Você já conhece? Então, eu vejo as pessoas aqui no serve, você pega o prato, serve uma vez e paga... R$39,90. Durante a semana. E final de semana tem R$42,90 no final de semana. Então vale a pena, tá com fome, venha conhecer. Você vai comer muito bem e tem também por quilo, né? Isso, a gente também trabalha por quilo. A gente trabalha com mais ou menos 40 pratos que a gente servimos todos os dias. É, são mais ou menos 5 tipos de carne no buffet, mais 16 tipos de salada, fora os acompanhamentos. E agora a gente vai voltar com uma novidade, ó, que tá tendo pro Happy Hour, não é isso? Isso, agora a gente está trabalhando com a pizza. Quem não gosta de pizza, né? É, vixi, tá show de bola, viu? Então vamos mostrar para vocês, ó, acompanha aí. Cleber, são quantos sabores assim, de pizza que vocês estão fazendo hoje? A gente estamos trabalhando com mais de 10 sabores. E hoje você está apresentando qual para a gente? Isso, hoje essa daqui a gente está trabalhando é a pizza de brócolis com bacon, a pizza de vinho e temos também a moda da casa. Gente, ó, vocês não têm noção do cheiro que está isso aqui, ó. E eu que não sou bobo nem nada, claro que eu já conheço o almoço, que eu acho fantástico, claro que eu vou degustar essas maravilhas aqui, ó. E aqui tem suco feito na hora, tem sobremesa. Gente, quem tem que voltar no shopping para ver que o shopping tá muito legal, né? Isso, na verdade. Tem que vir aqui conhecer, participar da gente aqui com o almoço. Tenho certeza que vai sair daqui satisfeito. Eu sou fã do shopping porque tem segurança, estacionamento, o clima é muito legal.
e essas maravilhas que estão chegando pra gente lá. É verdade. Então eu vou mostrar pra vocês essas maravilhas, ó, e a gente aguarda vocês aqui no Divino Fogão, né? Isso mesmo, vem participar. Venha todos aqui participar, traga sua família aqui e vem participar no almoço aqui do Divino Fogão. Ó, eu vou estar sempre aqui, ó. Vem também, eu espero vocês. Programa Alex Sabino. Oferecimento Amil Alimentos, Rafa Super Varejão e Brux Hamburgueria. Quando eu vou cozinhar, eu gosto de escolher o melhor. Feijão do Lino. Grãos selecionados, cozimento rápido, caldo encorpado. Delícia, né? Afinal, desde 1980, levando qualidade para sua mesa e para a minha também. Nos eventos em casa, claro que é Feijão do Lino. Mais um episódio do Carimbo do Chef aqui no Franca Shop. Hoje com um dos mais queridinhos, ó, não é à toa. Gramado Fast Food já está aqui há mais de 24 anos com uma proposta de massas e grelhado para vocês, ó. E vou mostrar para vocês por que que aqui é gostoso demais, porque é uma variedade muito grande. Acompanha aí. E agora vem a melhor parte, é você degustar o que você já sabe que é muito bom, né? Sei que são uma variedade de 5 tipos de massa, 5 tipos de molho à sua escolha. E imagina só, mais de 20 acompanhamentos, ó. E vamos experimentar porque, ó, o cheiro tá demais, viu? Não quero perder tempo não, vamos lá. Ó, minha escolha aqui foi um penne, mas o que eu acho muito legal, quando a comida é muito boa e a temperatura também é ideal, viu? Quentinho no ponto. Maravilhoso. Olha, dos pratos prontos aqui, eu escolhi o carro-chefe, que é a picanha, que acompanha fritos e arroz. Mas também, ó, tem parmegiana, tem estrogonofe e o legal, ó, que tem tilápia grelhada. É um lugar completo pra você, ó. E é claro, sem dúvida nenhuma, ó, tem o carinho do chefe. Aqui, chefe Alex Sabino, junto com a Subife, vou preparar cortes especiais com receita maravilhosa para você replicar em casa, você vai ser o chefe. E com a costela, ó, nós vamos fazer um arroz caldoso, maravilhoso, o que vai acompanhar, ó, um pesto de rúcula. Então vamos à receita, ó, do arroz caldoso de costela, ó, desfiada com pesto de rúcula fantástico. Ó, você vai ser realmente o chefe em casa, porque esse prato é delicioso e vai surpreender você e para quem você for fazer, sua família, seus convidados. Vamos lá? Vamos começar então, ó, temperando a costela. Para cada quilo de carne média, uma colher rasa de sal. Ou você pode usar tempero também, como eu vou usar aqui, já um tempero pronto, tá bom? Com sal e algumas ervas. Aí você vai temperar dos dois lados, assim, para pegar mais sabor, para apurar. E vamos levar ao forno, a 120 graus, mais ou menos 6 horas. Ó, com a costela já temperada, o que, que eu vou fazer para acelerar o processo? Eu vou colocar ela para cozinhar numa panela de pressão, mas eu vou cortar em pequenos cubos, porque eu quero que acelere o processo para ficar mais fácil para desfiar. Enquanto ela vai cozinhando, mais ou menos uma hora e meia, eu vou preparar um arroz, deixar ele um pouquinho al dente para depois, quando eu incorporar,
Fica um arroz mais bonito, tá? E lembrando que vai acompanhar um pesto de rúcula fantástico, ó, que vai finalizar esse prato. E você vai sentir realmente um chef em casa, viu? Ó, então aqui a costela já picadinha, ó. Eu vou já preparar. Aí eu vou levar na panela para dar aquela douradinha com cebola e azeite. Depois eu vou acrescentar água até cobrir a carne e vou colocar na pressão. Enquanto isso, eu vou preparar o arroz e depois o pesto de rúcula, super fácil. Panela já quente, vou colocar azeite. Ó, aqui tem a cebola já cortada. Eu coloquei uns dentes de alho só para dar gosto, tá? Deixa ela dourar um pouquinho e já entra em seguida com a costela. A cebola deu uma murchadinha aqui, ó. Eu vou colocar toda a costela. Como eu falei, vou deixar cozinhando mais ou menos uma hora e meia, tá? Porque eu quero que ela fique realmente desmanchando, que é onde eu vou agregar no arroz. Vocês vão ver o resultado final, que fica maravilhoso isso aqui. Ó, a costela já cozida, lembra de deixar ela bem cozidinha para ficar mais fácil para você desfiar, tá? Aqui, ó, vou estar mostrando para vocês já nesse ponto. Eu preciso desse caldinho, com esse caldo que eu vou fazer o arroz caldoso de costela. Ó, então aí eu tiro esse excesso de gordura para manter aquele caldinho que fica embaixo, que esse eu vou agregar no arroz para ficar aquele arroz bem caldoso, bem gostoso. Vamos ver? Então vamos ao pesto, ó, o pesto de rúcula, que vai acompanhar o arroz caldoso de costela, ó. Você não tem noção o tanto que essa combinação fica perfeita, ó. E fazer o molho é super simples, né? Você vai precisar de alho, nozes, rúcula, parmesão e sal e azeite. Nada mais. Vamos lá? Ó, vamos colocar um azeite aqui. Ó, uma quantidade boa. Que azeite é muito bom, né? Ó, aqui eu vou usar 2 dentes de alho. Vou usar aproximadamente 50 gramas de nozes. Rúcula. Ó, já lavadinha. E parmesão, 100 gramas. Uma pitada de sal. Vamos ajustar o sal no final, né? E em seguida é só bater. Ó, bateu até desmanchar tudo, tá? Olha isso aqui, ó. Então você viu que é muito fácil, então deixa ele reservado, assim que o arroz estiver prontinho, a gente vai servir e finalizar com esse molho fantástico, viu? Então pessoal, chegou a hora tão esperada, ó, a costela já está desfiadinha, ó, o caldo já foi tirado aquele excesso de gordura, lembra que o arroz deixei ele al dente? Agora a gente vai finalizar aqui, ó, na panela. Ó, então vamos lá, eu vou colocar o caldo aqui da costela e já vou colocar a costela, ó, já desfiada aqui, ó. É um prato muito simples, tá? Só tem algumas etapas, mas vale a pena esperar, viu? Ó, agora vamos acrescentando o arroz aos poucos, tá? Aí você vai ver a quantidade. Se quiser mais carne, coloca menos arroz. Ou se quiser mais, menos carne, então vai ficar ao seu gosto. E vou deixar finalizar o arroz aqui, então vou deixar ele um pouquinho cozinhando para agregar o sabor aqui e seu arroz ficar no ponto. Bom, então eu já coloquei o arroz aqui, então vou deixar ele cozinhar bem pouquinho, tipo uns 3 minutinhos. Ó, eu vou colocar bastante cebolinha, ó, e bastante salsinha. E vou montar um prato para vocês, ó, com um pesto de rúcula, que é fantástico. E vai finalizar esse prato, ó, com chave de ouro. Ó, tudo prontinho. Agora eu vou montar um prato para dar uma ideia para vocês, ó. Mas você pode servir ela desse jeito também, né? Tipo uma paeleira, mas fica bem legal. É um prato chapéu, se você não tem isso, não tem problema. Monta o que você acha legal, ó. Monta uma quantidade. Lembrando, ó, põe bastante caldinho, porque é um arroz caldoso, né? Olha isso aqui, ó. E vou finalizar com o pesto. E para decorar, ó, umas folhinhas de rúcula. Então a receita é essa. Faça em casa.
Você realmente vai se sentir um chefe em casa, viu? Porque isso aqui é maravilhoso.